Tacando um branco. Hã? Adesivo branco, né? Eu vi um carro. Dessa daí. É, mas essa aqui tá diferente. Essa é diferenciada. Mas tu viu, né, que a gente passa. Tudo que não é aquele do gordinho, não vai evoluir nunca.
Agora ele tá com as cachorras pra cagar e ele grita. Tá. Que a gente nem podia aqui entrar, não, aqui, não, cara. Aí tá rodando.